tá muito frio, pessoal. Nos aquecemos e já nos resfriamos de novo. O que, que é isso aqui, Elisa? Diz pra gente. Essas são as Ham House. Vocês sabem o que é isso? Essas são as casas guindastes. Porque olha só, observe. Elas parecem aqueles guindastes de porto mesmo, né? E tem tudo a ver. Olha, pessoal, essa aqui é uma das muitas embarcações que trafegam aqui. Não apenas embarcações comerciais, como também turísticas. Então, tem um roteiro turístico aqui pelo Rio Reno que vai passando por várias cidades, vários países. E também tem alguns barcos, restaurantes que trafegam pela região metropolitana. Parece ser um passeio bem interessante. Nos anos 2000, eles resolveram revitalizar essa área, já que Colônia é uma das regiões mais populosas da Alemanha. Pois é, gente. Essas Ham House são três. Duas com escritórios comerciais e uma com residências. Elas são muito interessantes porque elas têm esse formato em L invertido. Até de longe nós conseguimos ver essas construções muito modernas. Faz um contraste bem interessante com a cidade. Nós podemos ver ainda um resquício de uma construção antiga. Então, o que deu para deixar, eles deixaram e revitalizaram. Então, esse contraste sempre é interessante. Olhem só, aqui nós estamos bem ao lado dos apartamentos que dão bem de frente para o rio. E são vários tipos de apartamentos, tem duplex, tem apartamentos menores, maiores. Mas deixa eu contar uma coisa para vocês. Parece que o metro quadrado aqui dessa região está por 6 mil euros. Esse empreendimento todo demorou 9 anos para ser totalmente concluído. Então em 2011 ele foi lançado. E hoje ele está totalmente ocupado. E algo interessante com relação ao complexo arquitetônico é que eles respeitaram as alturas, né, dos outros edifícios da cidade. Então, não criou-se aquele monstro, aquele gigantismo. Então, Colônia transferiu o porto comercial deste local para um outro local mais afastado e ela tem ainda mais 4 portos. Aqui ficou um porto mais turístico, né? Além de toda essa estrutura comercial e residencial. Toda a modernidade aqui não é o suficiente para que os alemães deixem de lado as bicicletas, porque eles consideram esse sim um transporte do presente e também do futuro. Ontem à noite nós passamos por aqui e percebemos que esse espaço é um corredor de bicicletas enorme. E as pessoas vêm mesmo, é um local de passagem. Onde eles colocam alguma comunicação gráfica, né, visual, eles fazem referência ao passado. Então, ao longo do caminho, nós fomos percorrendo a história daqui, desse local. Isso é muito importante. E além de toda a facilidade de acesso, facilidade também para estacionar os veículos, ciclovias incríveis aqui, o transporte público alemão, né, como sempre, muito bom. E esse bonde é muito interessante, é muito louco, porque ele é um bonde que também é um metrô, podemos dizer, porque ele também trafega nos subterrâneos, então ele faz o papel de metrô e bonde. Não somos especialistas em arquitetura, mas eu acredito que esse local é um prato cheio para um arquiteto passear e observar vários detalhes. Aqui nós estamos embaixo dessa estrutura, que normalmente acaba sendo escura e precisa de alguma iluminação, mesmo em algumas horas do dia. Eles fizeram uma claraboia aqui, que sustenta uma iluminação muito interessante durante todo o dia. Nós estamos aqui nesse setor verde, então aqui nós podemos encontrar essa escola, podemos encontrar esses escritórios. Aqui mostra qual é o ponto de ônibus que nós estamos, qual é o ponto de tram, inclusive qual é a ponte mais próxima. Então isso sucessivamente, várias cores, os negócios, os pontos de ônibus, os pontos de interesse e também a quantidade de metros. Por exemplo, nós começamos lá na frente, a 960 metros, é muito organizado. Ele separa algumas coisas até por docas, remetendo à estrutura portuária. O alemão tem uma maneira diferente de comunicação. Então ele não gosta daquela coisa muito chamativa. Here! Stop! Não. Ele coloca coisa assim, muito discreta, para também não estragar todo
o conjunto arquitetônico, né, todas as belezas no visual, mas também sonoro. Por exemplo, os aeroportos, estações de trem, não ficam todo o tempo avisando qual trem que está chegando, qual trem que está saindo. Você que observe em vários quadros, algumas coisas nós achamos até que eles complicam. Outras coisas depois a gente aprende e vê que realmente, olha, eles facilitaram. Culturas diferentes, né, Lisa? Por exemplo, as questões das mesas compartilhadas, que são muito comuns. Às vezes a gente tem uma cultura de afastamento, né? Pois é, eles não têm nada não disso. Não tem. E até bom, eu gosto. Eu acho muito mais inclusivo. Eu sempre falo pra Lisa, é muito importante que nós tenhamos esse contato com a Alemanha de tempos em tempos. Agora que nós moramos tão perto aqui, por exemplo, Colônia, apenas 1h30 de voo de Bolonha. Com voos muito baratos também, que é muito legal. A gente sempre aprende coisas diferentes, né? É sempre bom. Sempre bom. Não tô falando que aqui é melhor do que a Itália. Tem coisas bem melhores que a Itália, só que tem coisas que a gente não troca a Itália de jeito nenhum, né? E isso é legal, essa confluência cultural. Pessoal, assim como na Itália e em alguns outros lugares que nós já comentamos com vocês, a cidade de Colônia também era toda murada. Mas, como ela tem o rio Reno aqui bem à sua margem, ela era como se fosse um semicírculo, essa muralha. E bem aqui, eles deixaram preservada uma torre de defesa. Olha só que legal, nós já mostramos para vocês em um outro vídeo aqui em Colônia e também no vídeo de Innsbruck, essa estrutura. Olha que interessante, aqui você pode doar os seus livros ou também pegar algum livro que te interessa. É tudo aberto, tem vários títulos aqui e você fica à vontade. Eles deixam a parte infantil aqui embaixo, para o fácil acesso das crianças. Obrigado a todos que acompanharam esse vídeo. Vielen Dank. Tschüss.